Olá, gurias e gurizes, tudo bem? O vídeo de hoje é um pouquinho diferente do contexto de vídeos que sempre tem aqui no canal, mas mesmo assim é algo que envolve uma coisinha que eu gosto muito, que seriam joias. Na realidade, eu gosto mais de joias do que consigo ter, mas faz parte, né? Normal. E a Soulfeel Joias me enviou algumas peças para mostrar aqui para vocês. Então esse vídeo é um publi tutorial, eu ganhei todas as peças que eu vou mostrar aqui, não comprei nenhuma não. Aí eu dei uma navegada lá no site e tem muita coisa linda, colar, pulseira, berloque. Tem gente que fala berloque, tem gente que fala charme, acho que é isso, eu falo berloque. Então tem muita coisa bonita lá. Tem peças que eu particularmente pro meu bolso eu achei um tanto caro. Mas aí quando as peças chegaram pra mim, eu vi que a qualidade realmente é muito grande. Essa pulseira, ela é toda em ouro rosa. Ela é linda, gente. É uma peça linda e de ótimo acabamento. Ótima qualidade. Eu também ganhei alguns berloques que, mesmo que a minha pulseira seja de ouro rosa, eu escolhi os berloques em tons de prata, porque eu gosto muito dessa mistura. Tem gente que acha que nada a ver combinar, mas eu gosto. Enfim. O primeiro berloque que eu quero mostrar pra vocês é um berloque personalizado, que eles colocaram a foto da minha gatinha, da Jade. Algumas vezes ela já apareceu por aqui. A foto ficou super nítida, ficou ótimo o trabalho que eles fizeram. Também veio um outro berloque de gatinho, que tem cristais Evarovski ali na argolinha. Lindo, muito delicado, eu amei. E também eu escolhi um memorial da China, que eu não vou saber falar o nome, mas é um memorial chinês, porque eu sou um pouco adepta ao Feng Shui, então eu gosto muito desse negócio chinês e tal. Um dia eu posso fazer um vídeo falando sobre Feng Shui. Enfim, então gente, eu adorei as peças, chegou pra mim em menos de um mês, chegou em 20 e poucos dias. Tem um site da loja, que é um site em português, mas as peças vêm de fora. Fiquei super feliz com o presente que eu ganhei. Quem me conhece sabe que brinco, pulseira, anel e creme, principalmente pro rosto, me faz a alegria. Então muito obrigada a Soulfeel Joias. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, foi um vídeo um tanto diferente aqui no canal, mas eu queria compartilhar com vocês esse presentinho que eu ganhei. Muito obrigada pela companhia, um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.